Oi, meus amores, então. Hoje eu estou aqui no 99 Noite da Floresta para jogar um pouquinho com vocês. Então vamos lá. Então antes vocês já deixem seu like, se inscreva no canal, mas você para não perder nenhuma notificação. Então vamos lá, gente, que eu já vou entrar aqui e já vou criar. Gente, já entrei aqui. Vou pegar algumas sucatas, como vocês podem ver. E, gente, sempre que eu entro nesse jogo aqui pra jogar, eu sempre vejo, tipo, de primeira, assim, sabe, o carvão. E eu acho super bom, porque eu acho que ajuda muito a gente, sabe? Muito, muito mesmo. Então, vamos lá. Gente, eu sempre pego esse aqui pra, né, tipo, construir essas coisas, pá. Olha, eu vou construir uma pia. Eu vou construir uma pia agora. Gente, vocês viram o barulho de... É porque aqui em casa tá tendo construção aqui. Então já vamos quebrar. Quebrar, galerinha. Oi, peraí. Quebrar. E onde que eu tô é aqui na minha sala, então ela tem muito barulho. Então, gente, por favor, dá o link. Vou deixar só 3, só pra construir o mapa, galera. Porque eu nunca joguei assim sóis, sabe? Eu nunca joguei sóis. Então eu tenho muito medo dessas coisas, pai. Eu não sei porque eu tenho medo, gente. Será que tipo, eu não vou morrer nem na vida real? Mas tá, tudo bem, né? Gente, faz muito tempo mesmo, né, que eu não faço vídeo pra cá. Porque eu tô fazendo muita coisa de antes e tudo. E também muita coisa, sabe, pra minha vida, entendeu? Muita coisa, eu tenho que estar estudando, tenho que fazer tarefa, então, tipo, é muita coisa mesmo. Então, galera, vamos estar pedindo desculpa aí pra vocês. E eu acho que o lobo tá aqui, então eu já vou logo ver com a minha arma estratégica. Gente, deixa eu só usar minha bandagem, porque eu não posso morrer. Entendeu? Mas porque você pode morrer. Gente, eu estou sozinha. Entendeu? Minha primeira noite. Então, se eu morrer na primeira noite, mano. Gente, caraca, uma pessoa também não é tão lerda, não, né? Vocês não são tão lerda quanto eu, né, gente? Cara, com certeza não. Mas tá ficando equipamentos aqui. Ou já tem uma casa aqui do lado, então já vou aproveitar e já vou vir aqui, sabe? Gente, eu não vou estar podendo pegar tanta coisa assim como vocês estão vendo, porque eu tô com o saco velho. Eu tô precisando muito de um saco bom. Um saco bom, tá baixado forte, entendeu? Então, tipo, né, vamos estar podendo? Não. Então, a gente primeiro tem que hypar, tem que hypar a fogueira, não sei. Coisar a fogueira, porque a fogueira já vai apagar, porque eu demorei pra coisar. Eu também tenho que pegar comida, gente. Então, tipo, é muita coisa mesmo pra mim. Entendeu? Ó. Eu vou já pegar essa comidinha aqui, né? Já vamos pegar os equipamentos, algumas coisas assim. Entendeu, gente? Gente, é minha prima que pinta. Sério? Que nojo. Gente, não é eu que tô pintando, tá? É porque eu sou faria e faz assim, sabe? Gente, eu tô aqui na parte daqueles bagulhinhos lá. Ai, gente, eu tenho muito medo desses lobo alfa. Esses lobo alfa, porque, olha isso. Ai, eu vou ficar aqui presa. Ai, porque não amanheceu logo. Eu tô com medo, tá? Vamos andar, gente. Que se a gente ficar parada, não vai adiantar nada. Né, gente? Então vamos andar, pegar pneu, esses bagulho, entendeu? Aqui, o carvãozinho, entendeu, gente? Eu vou pegar tudo, porque, né, tem que estar podendo pegar. Gente!
Que é isso? Ah, mentira. Galerada. Mano, que foi isso? Sério, gente, eu tô sem acreditar agora. Entendeu? Gente, eu ganhei uma motosserra. Que bagulho doido. Mas tá, gente, eu não vou reclamar. Porque, né, era meu sonho. E, gente, eu nunca vi um baú vermelho. Tipo, eu nunca vi um baú vermelhão, tipo, igual esse. Eu fiquei muito feliz, gente. Eu tô muito feliz mesmo. Gente, o negócio tá em inglês, né? O negócio em inglês eu não sei por que tá em inglês. Tá, mas vamos estar podendo. Gente, eu tô com um machado bom aí, né? Machado bom. Tô com uma motosserra, queridos. Você não pode julgar de mim nada. Então, como eu tô com uma motosserra já, então eu posso pegar algumas coisas. Ó, já ganhei lança. Gente, eu só quero um saco bonzinho mesmo, sabe? Só pra... Ah, caraca, que merda. Tá, gente, vou voltar pra minha casa, já tô ficando com fome. Então, vou pegar alguns coelhinhos aí, né? Vamos tá podendo pegar os coelhinhos. Tá, gente, vamos matar os coelhinhos. Antes de matar esses coelhinhos aqui, eu quero pegar cenoura, porque não vai dar pra mim ficar pegando toda hora. Aqui, gente. Vem, coelhinho, me traz o pet coelhinho. Nossa, acho que eu rimei, gente. Se eu não rimei, comenta aqui. Tá, agora só vai ter espaço pro meu pet coelho, né? Então, tipo, né? E vamos tá podendo, lobo. Caraca, gente, que saco. Não tá podendo lá. Tá, então eu vou pegar esse. Eu já peguei essas madeirinhas. E eu vou procurar baú sem ser aqueles coisa lá, porque, né? Gente, ai, que susto. Pensei que minha fogueira tava apagada. Eu ia falar, oxê, uma aranha. Afinal, não. Tá, vamos lá construir isso aqui tudo. Ah, tá. Não é o suficiente. Mas tá, já vou construir uma caminha e um mostrador solar. Gente, vamos mudar para essa parte aqui, porque a gente não mudou nada, né, galerada? Então vamos estar andando por aí. O lobo já me perturbando, entendeu? Se eu matar ele, ele não vai gostar, entendeu? Lobinho, traga pra mim 2 pet coelho. As porque tu vai usar a sua bandagem. Porque eu quero, galera, né? Vamos estar podendo? Tá bom, vou dar ali por essa parte. Gente, eu só quero achar baú e saco bom. A única coisa que eu estou querendo e não posso estar podendo. Eba. Dia multiplicado por 2. Eu já comprei uma cama. Deixa eu pegar essa aqui também. Deixa eu pegar.
Gente, eu acho que daqui a pouco eu vou salvar a primeira cria. Júlia, por quê? Porque, gente, olha, se eu salvar as crianças, eu não vou salvar todas. Porque além do mais é onde... Ah, tá, meu amor, não vou pegar nada. Gente, quase que eu ia pegar. Eu falei, não, eu tenho minha motosserra. Então, pra que eu vou precisar disso que eu tenho? A minha motosserra. Gente, eu quero um saco bom. E agora eu não tô achando nada. Praticamente nada. Vou por isso aqui, ó. Acho que esse mapa não foi uma boa ideia. Mas tá. Gente, é muita coisa, calma. Tô tentando me criar aqui. Eu quero comprar isso aqui. E uma platireira. Porque, né? Platireira, né? Gente, eu queria fazer muito aquele bug, mas não vou estar podendo. Oxe, galera. Queria só um saco bonzinho. Mas não tô podendo. Também quero uma comida. Porque eu estou com fama. Pronto. Comi aqui, agora vamos subir ali. Peguei que peguei. Gente, eu vou estar falando aqui. Tá, vou pegar uma lanterna. Mas por que você vai precisar de lanterna? Gente, às vezes a gente precisa de lanterna, dessas coisas. Ai, meu Deus. Prendi o meu ali. Tá, mas vamos lá, então. Buscar. Né? Vamos lá buscar. Acho que amanhã eu serei atracada. Entendeu, gente? Mas eu não vou ser massacrada em nome de Jesus. Querido, sai daí. Sai daí, cara. Mano, tipo, ninguém te chamou. Obrigada. Ninguém tinha te chamado, não. Gente, como eu estou com fome. Ah, Lobo, a coisa que lê pra tu, lê. Gente, vou chegar aqui servidor público. Não tá dando mesmo. Gente, me perdoa aí, tá? Por essa consciência. Não estou podendo. Então, no próximo vídeo, a gente vai fazer jogando com aleatórios.